Aí flecheira. Flecheira. Já foi lá atrás. Nossa, mãe. Olha o caminhão, tá de frente. Rapaz, flecheira essa semana pega fogo na cara. Esse carro aí. Dá conta não, pô. Dá não. Dá não, conta não. E esse carro aí atrapalhando também, ó. Essa buscada aqui também. Não, eu vi esse. Chegar aqui e pega nessa aqui também. É. Certo, estou esperando. Quando chega a terra, tá preta. Claro. Já tá atuando já. Tá mesmo. Passando com a Rita agora. O senhor rola com ela. Tá saindo da fazenda agora. Vamos embora. Já rachou. Foi.
tá correndo medo aí, gente. Coisa não, ele tá pegando. Thank you.